bem, pessoal, estou aqui agora com o Moto G5 S Plus. Acabei de fazer as primeiras configurações, configurei as impressões digitais, baixei alguns aplicativos, já para a gente rechear as primeiras impressões do aparelho, né? Para não ficar aquela mesmice só tirar da caixa, falar um pouquinho das características técnicas do aparelho, como muitos canais fazem. E então resolvi instalar alguns aplicativos já para a gente dar uma experimentada em algumas coisas básicas do smartphone. Pois bem, a começar aqui pelo design do aparelho. Vamos mostrar o design do aparelho e ver a semelhança entre esse dispositivo e o G5 Plus na versão que foi lançada inicialmente aqui no Brasil. Acho importante fazer um breve comparativo porque todo mundo que esteja planejando comprar esse smartphone vai realmente comparar ao G5 Plus. E aqui está ele. Vocês podem ver que a semelhança é muito pouca, né? Mas tem coisas aqui, tem detalhes que realmente diferencia um do outro. A começar as linhas de antenas visíveis aqui do aparelho, né? O conector do fone de ouvido que está na parte superior. Já do G5 Plus está na parte inferior. O alto-falante também na parte inferior aqui do G5 S Plus. Já o G5 Plus continua com o alto-falante aqui na parte frontal, que particularmente é o melhor local que eu acho para se alocar um alto-falante. Porque normalmente você está visualizando o smartphone, está olhando para a tela do smartphone, e é muito importante que o alto-falante realmente esteja na parte frontal. É muito melhor, né? O som fica mais imersivo, vamos dizer assim. Então, vamos continuar aqui falando um pouco mais do smartphone. Tem muitos canais aqui relatando também que o problema aqui, tem um probleminha no botão aqui do sensor. Na verdade, nem é um botão, né? Um Force Touch, que também aloca o sensor de impressões digitais do smartphone, que está meio tortinho. Não sei se vocês vão conseguir enxergar aqui, mas você pode perceber que está meio tortinho, pessoal. Mas isso é apenas um pequeno detalhe. Bom, e outros detalhes em comparação ao G5 Plus é que ele muda apenas no conjunto de câmera dupla aqui, né? Que esse aparelho tem, já o G5 Plus não tem. Outro detalhe também que diferencia esse smartphone do G5 Plus é a quantidade de memória RAM. É um dado que você não visualiza, né? Não tem como visualizar a não ser nas características do smartphone. Então, o daqui vem com 2 GB de memória RAM, já o daqui vem com 3 GB de memória RAM. Tem outro detalhe também que eu não enfatizei, que é a questão do tamanho da tela, né? Você pode ver que o G5 normal, G5 Plus normal, é menor, relativamente menor em comparação ao G5 S Plus, que tem uma tela de 5,5 polegadas. Esse aqui tem uma tela de 5,2 polegadas. No entanto, o tipo de tela é exatamente a mesma, né? Ou seja, tipo IPS, com tecnologias anti-risco Gorilla Glass 3. A capacidade da bateria também é o mesmo, né? Ou seja, 3.000 mAh. Então você vai encontrar um desempenho de bateria relativamente semelhante ao G5 Plus. Outro detalhe também é que o processador desse smartphone é o mesmo do G5 Plus, né? Ou seja, o Snapdragon 625 de 2 GHz. Então você vai encontrar aqui basicamente o mesmo desempenho com relação ao G5 Plus, exceto pela quantidade de memória RAM, que vai permitir que você utilize mais aplicativos simultaneamente. Ou seja, você consegue deixar mais aplicativos abertos em comparação ao G5 Plus, que tem apenas 2 GB de memória RAM. E o mais engraçado é que esse aparelho tem configurações melhores, realmente, mas foi lançado pelo mesmo preço do G5 Plus. Por isso que quando foi lançado esse aparelho aqui no Brasil, muita gente começou a reclamar. Mas o interessante é que o aparelho agora está bem mais barato, né? Esse aqui você compra por R$ 1.200, R$ 1.300 no máximo. Então, até que tá aí, tá valendo a pena. A Motorola realmente esperou um tempinho para lançar esse dispositivo, para apresentar mundialmente esse dispositivo aqui no Brasil. Outros detalhes aqui é na sua interface de usuário, né? Então você pode ver que os ícones aqui estão bem semelhantes. As mudanças aqui são mínimas com relação ao Android realmente puro. Só tem aqui algumas implementações da Motorola, como modificações na câmera, que são recursos importantes. A implementação do aplicativo nativo aqui da Motorola, que integra algumas funcionalidades extras ao smartphone, também são recursos muito úteis. Então, o Android puro, se fosse colocar realmente o Android puro aqui, o aparelho não teria quase nenhuma função que realmente tem em smartphones com Android modificado. Então, essas modificações da Motorola aqui são até válidas. Vamos fazer aqui aquele teste rapidinho aqui de áudio para a gente ver. Ó, tá aí. Aceitável, né? Meu comentário é apenas pela alocação do alto-falante, que eu acho, eu prefiro, né? Na verdade, é uma opção minha,
que o alto-falante esteja alocado na parte frontal. Antigamente, os aparelhos da linha G, né, tinha dois alto-falantes, alto-falantes estéreo, inclusive, era um na parte superior, outro na parte inferior, e todos aqui na parte frontal do smartphone. Bom, pessoal, quero deixar aqui uma dica para vocês também, que eu instalei esse aplicativo aqui, ó, para conseguir fazer fotos com efeito de desfoque, aquele efeito que está na moda agora, que as empresas colocam duas câmeras para capturar fotos com efeito profundidade de campo. Eu instalei esse aplicativo aqui que não está disponível na loja. É o aplicativo que vem no Google Pixel e nos Nexus. Ele consegue capturar fotos com a câmera frontal com o efeito desfoque, que fica muito bom. Deixa eu mostrar aqui alguns resultados para vocês. Acessando aqui arquivos, algumas imagens. E aqui está. Aqui foi com a câmera principal, mas você não vai conseguir visualizar muito bem. Então eu vou colocar a foto aí na tela completa. Então tá aqui, ó, você pode ver que foi desfocado completamente aqui o fundo da imagem, só destacou a minha imagem. Outra aqui, tá vendo? Aqui dá para ver mais com mais detalhe. Isso foi com um aplicativo exclusivo. Vou deixar até o link na descrição do vídeo, né? O link do APK, caso vocês queiram utilizar. Tá funcionando em todos os smartphones. Já testei no Zenfone, no Moto G5S, no OnePlus. Então, essas foram as fotos aí que eu consegui capturar com esse smartphone, pessoal. Pois bem, pessoal, e assim como outros aparelhos da linha G, o G5S Plus também vem com alguma certificação para respingos de água e não completamente à prova d'água, hein? Pois bem, agora com este acessório a gente vai encaixar aqui para experimentar rapidamente aqui a TV digital. Eu estou num local aqui onde não tem um sinal tão bom, né? Estou no interior da Bahia, então o sinal aqui não é tão bom, mas para você que mora em capitais, o sinal deve ser excelente. Então tá aí funcionando, canal 5. Canal 4. E olha só que interessante, a TV ainda funciona em segundo plano, ó. Você sai dela e o áudio continua sendo reproduzido. Muito interessante, né? Pois bem, pessoal, então a TV aqui está funcionando perfeitamente. Eu me surpreendi até, né, por morar no interior da Bahia e a TV funcionar perfeitamente no aparelho. Pois bem, pessoal, então essas são as minhas primeiras impressões com relação ao Moto G5S Plus. Eu vou deixar na descrição do vídeo os melhores preços para quem está pretendendo comprar o smartphone. Vou deixar sempre alguns links aqui promocionais de algumas lojas online que disponibilizam o smartphone. Vou deixar os melhores preços aí, os menores preços, na verdade. Então é isso. Quem gostou do vídeo, dá um like, favorita e até a próxima.